O Fluminense embarcou para a Arábia Saudita, partiu, onde vai disputar o Mundial de Clubes, com muita festa dos torcedores lá no Galeão. A delegação tricolor chegou hoje de manhã em Jeddah e está aí muito próximo de tentar um título inédito para o Flusão, Borginho. É difícil, mas não é impossível, né? O São Paulo já ganhou, o Corinthians, o Grêmio e outros mais do futebol brasileiro, né, Arthur? A gente sabe que o sul-americano, quando chega no Mundial, ele tem muitas dificuldades do duelo contra os europeus, né? Pelo poder de investimento, a capacidade técnica que a gente sabe que tem lá, não é o grande favorito para conquistar. Mas nada é impossível no mundo do futebol. Boa sorte ao Fluminense, ao nosso Flusão!